Vamos começar hoje o dia fazendo passeio aqui na usina de Itaipu Binacional, que fica uma parte aqui no Brasil e outra parte no em Paraguai. Aqui sai água embaixo. Detalhe, tudo engenheiro isso aqui, todos engenheiros. E eles não visitaram Itaipu, é a primeira vez deles aqui. Eles já estão surtando com a maquete, gente. Vai fazer a visita técnica agora em Itaipu. Várias coisas de engenharia, ó. Ó, gente, me explicaram aqui que a água sai lá de cima, passa por esse tubo gigante e cai aqui embaixo para girar a turbina, que é o que faz gerar a energia. E vocês não estão entendendo, isso aqui, ele treme até o chão. A vazão disso daqui é tipo 1.000 metros cúbicos por segundo de água, tipo, é muita água, é tipo as cataratas assim, por segundo. Daqui, gente, tem 104 metros. Olhando aqui, não parece tanto do vídeo, mas, gente, é muito alto. Tem 104 metros de altura. E daqui até lá em cima, olha, são 81 metros. Ah, mano, aqui no vídeo não dá pra ver, mas é muito alto. Muito alto. Paraguai, ele usa 50 Hz e o Brasil 60, então tem que ser diferente por conta de coisas políticas. Aqui é bem a divisa entre os dois países, então esse pezinho tá no Brasil e esse pezinho aqui tá no Paraguai. Estão em dois países ao mesmo tempo. Sai, sai correndo. Começa a fechar as válvulas. É, eu vou fazer isso. Falei pro Ale que eu vou sair apertando um monte de botão aqui. Aqui abaixo da gente estão as turbinas e quando precisa fazer alguns tipos de manutenção, eles entram aqui por cima, ó. E eles tiram essas caixas, né? Ó, aqui dá pra ver melhor. Eles tiram por partes, né? Porque não dá pra tirar tudo, porque acho que são 20 metros de raio. Ó, diâmetro, desculpa. Ó, olha, vai até lá no fundo. Uma pequena falha, digamos, né? Porque não é 100% na borracha, ligou. Aqui é o vertedouro. São três, ó. Só que ele tá fechado hoje. Aí aqui é o rio. Eles abrem a comporta quando o rio tá muito, muito cheio. Aí eles precisam da vazão. Aí eles abrem o vertedouro. Eu vim uma vez aqui, ele tava aberto. Tinha um só aberto. Mas é bem difícil, tá? Ó, a parte que a gente começou o passeio, a gente tava ali, ó. Que são as 20 turbinas. Gente, eu não sei nada. Sou péssima falando. Depois eu vou escrever no blog, tudo certinho pra vocês, tá?
Ó, ele acabou de falar aqui que a água, quando sai do vertedouro, ela pode chegar a 140 km/h. Agora a gente tá vendo o vertedouro aqui de cima. Pega 5 mais de 1.